Bora, rapaziada, Vodão de FM 001 iniciando mais um videozinho pro canal. Seja bem-vindo a mais um vídeo, galera. Amanhã a gente vai num evento beneficente aqui na minha cidade. Então eu vou mostrar um pouco pra vocês do evento, né? O pessoal tá querendo que eu filme tudo o meu dia a dia aí. Dia a dia mesmo eu posto lá no Instagram, né? Mas tô gravando um pouco mais pra vocês aí. Vocês tá vendo que os vídeos tá saindo com mais frequência. Tinha semana que não saia nem vídeo, tinha semana que saia só um vídeo, tinha semana que saia dois vídeos. E agora tá saindo mais frequência, tô tentando me adaptar. Mas isso tudo depende de vocês, depende de vocês visualizar, depende de vocês curtir, compartilhar com os amigos. E o top de tudo que eu acho é quando a galera assiste o vídeo todo e vai lá e deixa um comentário no vídeo, né? Então faz muita gente ter força de vontade de estar gravando pra vocês aí. Falou, galera? Então é isso aí, pegamos o Jetão lá no Jiquinho, tinha deixado pelo pulinho, porque sábado agora é dia 25/3, é o resultado do nosso Jetta. E ainda dá tempo de você participar. Últimos 17%, tô gravando hoje, que é no sábado, uma semana antes, hein? Últimos 17%. Então, o dia que sair esse vídeo, já corre no link do vídeo e já garanta logo seu númerozinho. E acredita que talvez eu possa levar esse carro aí pra você direto na sua casa, hein? Tá vendo aí o carrão aí no fundo, né, galera? Vocês estão vendo aí, né? Olha lá. Olha lá o Jetão. E a galera tá me pedindo muito esse caminhão aí, o S10. A S10 eu não vou colocar, galera, eu comprei pra mim. A galera sabe que eu sou amante de S10 das antigas. Mas talvez eu vou colocar esse caminhão aí pra vocês, hein? Meu público é muito caminhão, a galera sabe disso. E até hoje eu não fiz nenhum caminhão, hein? Então vamos ver se eu consigo abençoar alguém, talvez, pra esse cavalinho. Vamos ver se essa semana eu vejo tudo direitinho, crio coragem de colocar o meu 103, que eu tinha comprado pra mim andar, que é o azul top line, que eu sempre tive vontade. A galera sabe aí. Eu e meu pai andando, a galera viu que eu fiz um vídeo com meu pai dirigindo esse caminhão. 103 top line azul. Falou, turma? Então é isso aí, o sol tá batendo muito direto na câmera aqui, tá ruim demais. Mas é isso aí, bora se jogar então, da continuação no vídeo aí que eu filmar o evento pra vocês. É organizar os carros pra tá indo no evento, tamo junto. O sorteio pra dar aquele caminhão? Uhum. Sendo que você vai ter que dar um sorteio pra dar aquele caminhão. Porque você gostou dele? Gostou. Pode ser seu. Aí, ó. Aí, galera, ó, tamo ajeitando aqui. O Gabriel, barba branca, ó. Aí, se liga. Meu Deus. Só bitola doido. Aí, galera, olha os meninos chegando. Ó. Mas sempre foi problema, né? Lida caçando adesivo aí, ó. Agora eu vou pegar pra ele. Cadê o adesivo? Aí, agora mesmo eu pego o adesivo lá pra você. E aí, meu velho? Tá certo? Não, é botando aqui, ó. Esse é o da empresa, mas deixa eu ver. Fica Henrique. Não, vai dar. Henrique. Não, vem. Os guri chegou. Ó. Ah, Tiagão! É os guri? Ah, na bebê numa como sempre. Tamo junto, gostou? Beleza? Aí, ó, galera, o Levi. Canal do Levi. Olha o canal do Levi aqui, ó. Aqui, ó. Canal do Levi aqui, ó. Ô, barato, Jorge. Como é que
cada carro aí tem que ser feito. Gostou? Pega o negócio? Não, nós tá botando, vai escutar mesmo. Aí a próxima galera. Olha os meninos. Tem visto, você veio da praia direto pra cá com esse chapéuzinho? Ah, tipo, esse chapéu pro sol tá difícil, né? É isso aí, meu mano. Comprou uma barraca de montar ali, não deu conta não. E aí, mano, beleza? E aí, mano? Você tem um cara mais bonito que esse aqui, eu desconheço, né? Eu nunca vi, mas você vê a vida do cara? E três? Para é ou não é, mano? Olha aí, ó. E o cara é movido no álcool. Forças alienígenas! Chamou o rolê pra cá, ué. Comigo, vambora! Chamou o rolê? Hã? Rolê tá vindo, rolê vai vir pesado, pesadão, hein? É isso aí. Chega chegando, fala comigo! E aí, Tia Conojo, nós vamos acomodar, arrastar pro evento. Eu acho que nós meio que parou o evento, você não pensa não? E aí, boizão? Ah, travou não. O sistema do evento? Certeza, parou geral, bota reparo. Bota pra incomodar mesmo. E aí, cara? Ah. É com adesivo. Você quer adesivo? E aí, cara, toca aí, ó. Aí, ó, tá o morro. Aí. Ó. E aí, beleza? Olha o gurizinho. E aí, velhosa? Dá um beijo, então. Aí, ó. Galera, a gente não consegue gravar em evento, não adianta. Se eu não arrumar uma pessoa só pra gravar pra mim, acaba que a gente não dá conta. Alô, velho. É dar atenção pessoal, é parar os carros, é isso, é aquilo. E dar atenção pessoal, tirar foto, e atenção pessoal, tirar foto. Você não consegue. Então, olha aqui pra vocês verem como é que tá aqui agora. Acabou o evento e nós tá aqui. Fala, filha. Ainda eu trouxe esse bugante aqui, ó. Eu vou fazer um GFM, então vamos. Tá sendo filmado o canal, hein? Faz bonito. Galera, essa é a cara, irmã do Gustavo, hein? Então vamos. Aí, ó. Fala comigo. Hã? Aí, ó, tá saindo o canal, manda um abraço pro povo aí. Como é que é seu nome? Gabriel. Você mora em Patos? Aí, ó, toca aí, ó, Gabriel. Gabriel Patos aí, ó, fãzão nosso aí. Tamo junto, Gabriel. Aí, ó. Eu duvido se eu faço você andar com isso aqui. Primeira coisa que eu vou te ensinar a fazer no skate é esqui, ó. Sai pra lá, aí, ó. Viu? Aí, ó, ó. Não, ó. Não, tentar. Ei, agora eu fiz errado. Aqui, ó. E, ó, você vai ver de novo aí, ó. Ó, ó. Ih, passou. Tá vendo? Praga sua. Aí, ó. Ô, oh, eu vou ter que cortar o vídeo aí. Quer ver? A última vez, ó. De bocão. Deixa eu outra. Não, é com o dedo. Você joga então. Pedi até bermuda. A galera, o evento acabou, o teto aí, ó. GG do Gilberto. E aí, 030? Vai mesmo, hein? 030 de lá, o GG e aqui é o Gustavinho, hein? Como é que faz? Podia roubar a unidade dele, hein? Aí, pessoal. Ó. Ontem ele bateu o carro do coisa ali, viu? Pode descer. Ontem ele já bateu um carro, pode, né? Descer. Ah. Esse caminhão você gosta? Tá, mas ontem ele bateu um carro já, ó. Calma, viado, vai ser na mãe. Se bateu na curva? Olha. Onde ele já bateu o seu carro, né? Ah, né? Passou direto ali na curva. Mas você vai cobrar dele, né? Ah, vou nada, senhor. Não? Nossa, tudo nosso. Não? Então peraí que eu me dá ela ali. É? Dá a chave dela ali que eu vou dar nela. Vai lá, dá lá na igreja.
Aí, ó. Chama. É, rapaziada. Bora aí finalizar o videozinho pro canal. Rapaziada, agradecer a todo mundo aí. Foi no evento aí. Tirar aquela foto com nós, comentar a gente. Tem muita gente que depois que a gente sai de evento, é direto, a gente tem que ficar respondendo o pessoal. Se, ó, eu te vi lá no evento, mas fiquei com vergonha de tirar a foto. Que isso, galera. Nós é todo mundo ser humano. Eu tô lá pra isso. Então você não precisa ter vergonha de tirar a foto, não. Tô falando isso aqui, não é pra todos, porque tem muitos que chega louco pra ver a gente, né? Fico até esperando, igual marquei de um evento ali, cheguei um pouquinho mais tarde e já tinha gente louca aí pra estar vendo a gente. Porém, tem muita gente depois que mandou mensagem, eu, não, fiquei louco pra tirar uma foto de você, mas tá morrendo de vergonha. Não precisa ter vergonha, tô falando isso aqui porque passar esse evento, tem muitos eventos que a gente vai ir e que sirva pra todo mundo. Se você acha a gente massa, tá ali na sua frente, tá tirando foto pro pessoal, por que que você não vai tirar? Aí você tá perdendo um momento único, né? Quem não sabe o dia de amanhã. Turma, então é isso aí, só finalizar o videozinho, agradecer ao pessoal da Expo Baixo. Coloca pra nós o arroba dele aí, ó, André. Arroba Expo Baixos, galera de Passos de Minas. Vamos tá programando pra fazer outros eventos com eles aí, dando suporte, dando apoio. Então é isso aí, turma. Agradecer cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Vai vir muito vídeo pesado aí. Tô gravando mais conteúdos pra vocês, igual eu falei pra vocês. Quando eu ia em evento assim, não gravava de carro baixo, esses negócios. Mas vou procurar gravar tudo, né? Então tamo junto. Até o próximo vídeo. Papai do céu possa abençoar todo mundo aí. É nóis, Timba. Não esquece de dar seu like, dar seu comentário e compartilhar com os amigos. Agradecer mais uma vez, cada dia mais inscritos no canal. Tamo junto.